a Giovana Martinelli. Beija, peça para o Alexandre Matos trazer o Tóbio de volta. O Tóbio volta ano que vem? Não, o Tóbio tem contrato com o Boca até o meio do ano, tem uma opção. O Tóbio não está no Palmeiras porque ele não quis. O Tóbio, o primeiro dia meu na academia de futebol, ele estava na minha sala pedindo para ir embora. Se jogar Boca e Palmeiras, ele joga com o Palmeiras? Ele pediu para ir embora? É, ele falou que estava com a cabeça lá, que tem um problema com a filha e etc. E ele falou, pô, me libera, não estou legal. Então eu falei, olha, calma, eu preciso te conhecer. O treinador isso novo foi no precisa seu primeiro conhecer. Dia? Primeiro dia. E a partir daí ele jogou alguns jogos, outro saiu, teve uma lesão, perdeu um pouquinho de espaço. E mais duas, três, quatro, cinco, até a hora falando, tudo bem, então eu vou te prestar para onde você quer ir. Vou pro Boca, reduzir o salário, tá feliz da vida, é um ativo do Palmeiras, tomara que faça um grande campeonato, ou retorne com a cabeça boa, com um profissionalismo legal, querendo realmente vestir e tá aqui com orgulho, porque isso aqui, ó, eu quero ver até lá no Boca, tá? Todo mundo fala, mas eu quero ver essa torcida impulsionar o cara para querer não estar no Palmeiras hoje, o cara tem que ter um problema de cabeça.